Eu tentei puxar o brilho na bicha 150, 400, 1000 e 2000. E no final, passei uma cera cristalizadora na mão e depois retornei com a lixa 2000, onde que tava um pouco mais rasuradinho, né? Mas você pode ver que já deu um pouco de brilho aqui, até refletindo ali, né? Você vê que tá refletindo o vitrô, né? Já ficou bem espelhado, né? Mas o que acontece aqui é o seguinte. Aqui, vocês podem ver que deu bastante problema em alguns lugares, né? Que nem aqui, ó. Eu dei uma laminada com a desempenadeira de inox, desempenadeira para efeito. E alguns lugares assim, tava um pouco desnivelado. Também eu carreguei com muita massa e acabou demonstrando. É tipo aqui, ó. Aqui mesmo foi só para dar uma demonstração para vocês que dá para puxar um brilhinho. Eu lixei na maquininha, né? Na treme-treme, que o pessoal chama aí, que é a orbital quadradinha. Passando as lixinhas, depois eu passei a seringa também, né? Tudo na mão. E vocês veem que só ficou essas pelotinhas. Depois vou dar uma consertadinha para dar uma melhorada. Mas isso aqui é uma demonstração na mão, viu, pessoal? Na politriz é muito mais melhor ainda. Eu vou fazer o vídeo com a politriz para vocês verem como é que fica. Mas olha aí o jeito que fica espelhado, ó.